Olá, tudo bem? Aqui é o professor Aslan Jones e eu venho trazendo aqui algumas informações sobre o acesso ao curso, tá? E também algumas dicas importantes. Olha só, primeira coisa, quando fizer a compra, né, de um produto, né, digital, como por exemplo os nossos cursos, vai aparecer logo uma mensagem, né, na hora que estiver preenchendo o cadastro para fazer a compra. Como por exemplo, se foi pago no boleto, né, o acesso vai chegar no seu e-mail em até 3 dias úteis. Já no caso, se foi pago no cartão de crédito, pode demorar aí de 30 minutos a 24 horas, tá? Tem que ter muita atenção também no preenchimento do e-mail. Se preencher o e-mail errado, tá? Já vai ter dificuldade, né, para receber esse acesso, porque assim não vai receber no e-mail, certo, né? Vamos analisar outra coisa. Recebeu, por exemplo, o acesso, que vai cair sempre no e-mail, tá? Sempre no e-mail. Aí é só clicar lá, por exemplo, construir, criar a senha, né, aliás, e acessar o curso, né, pelo link que foi enviado pelo acesso no e-mail. Agora sim, recapitulando. Se foi pago, por exemplo, no boleto, vai demorar até 3 dias úteis. Olha só, 3 dias úteis. Se a gente for analisar, dias úteis, não conta sábado, domingo e feriado, certo? Então, dias úteis. Por exemplo, eu paguei meu boleto ontem, tá? Só um exemplo, né? Digamos que ontem foi segunda. Aí, o que é que vai acontecer? Eu vou contabilizar, olha só, 3 dias úteis do pagamento. Não é do dia que gerou o boleto, porque assim, eu posso gerar o boleto hoje e pagar amanhã, então não conta como hoje. Conta a partir de amanhã, tá? A partir do pagamento. Então, como por exemplo, eu gerei no domingo, paguei na segunda. Aí eu vou contar, né? Terça, quarta, basicamente até quinta-feira, tá? Olha só, observação. Até quinta-feira vai estar recebendo o acesso. É só um exemplo que eu estou passando aqui. Agora no cartão o acesso é imediato. Então, assim, né? Teve alguns alunos que entraram em contato, né, comigo. Aslan, eu quero acessar o meu curso, tá? Eu quero acessar, eu quero começar meu curso. Eu já paguei no boleto. E sendo que no boleto leva até 3 dias para receber o acesso. Mas por que demora tanto no boleto? É o tempo que o banco tem para compensar um boleto. Como por exemplo, você paga a conta de água, da energia, do telefone, por exemplo, pelo boleto, não é na mesma hora que já vai cair no sistema, porque o banco leva um tempo para compensar, tá? Agora minha dica também é, tá? Vai fazer a compra, preencha os dados certinho, tá? E espere o acesso no seu e-mail. Aí fique atento, olha só, fique atento, o acesso no seu e-mail. Agora digamos assim, lá no e-mail, tá? Passou 3 dias úteis e você não viu o acesso. Lá no próprio e-mail, analise, na caixa de spam se chegou alguma coisa, ou você pode colocar, por exemplo, para pesquisar no próprio e-mail, Hotmart Club, tá? Ou Hotmart. Aí vai analisar se chegou alguma coisa, tá certo? Porque às vezes você recebe um e-mail, aí vai recebendo outros e-mails e aquele e-mail que você recebeu, ó, vai ficando lá para baixo. Aí o certo é fazer essa pesquisa, né? Fazer essa análise para ver se recebeu o e-mail. Agora, caso não receba o e-mail, por exemplo, em até 3 dias úteis, aí entra em contato, né, com o nosso suporte. Tá? Tem um e-mail que você vê na hora da compra, tá ok? Tem algum contato que vai aparecer aí, até o e-mail mesmo, né? Você pode enviar um e-mail direto e entrar em contato. Aí quando entrar em contato, por favor, aí você vai colocar seu nome completo, o nome do curso e o e-mail. E por exemplo, a data que foi pago, tá? O boleto, o cartão, tá certo?
porque assim a gente vai analisar, tá, e reenviar o acesso para o aluno, tá? Eu tenho que ter essas informações para reenviar o acesso. Sem essas informações, não dá, né, para saber qual é o nome do aluno, o nome do curso, a data que fez a inscrição, entendeu? Por isso que eu preciso dessas informações. São essenciais para eu ajudar o aluno, ok? Então, forte abraço e até mais.